Com os objetivos nessa aula, o Pó falou, e eu acho que nós compartilhamos essa opinião, de que nós não estamos tentando criar estatísticos, embora eu saiba que alguns de vocês já são estatísticos, alguns aí na plateia. Nós não estamos tentando criar pessoas cujo papel principal seja de epidemiologista, embora eu saiba que muitos de vocês são também. Uma grande porção da minha aula é no sentido de ajudar vocês a interpretarem os elementos estatísticos com que vocês podem se deparar, seja nos estudos ou em outras discussões ou outros materiais. Como estatísticos, nós gostamos de letras gregas, então eu vou falar para vocês a respeito de algumas delas que podem aparecer quando vocês estiverem lendo os materiais estatísticos. Não é que eu estou incentivando vocês a ler esses materiais estatísticos, mas quando você fala com um adolescente, você sabe que eles estão fazendo algumas coisas e algumas são perfeitamente razoáveis que eles façam, e outras coisas você obviamente quer que eles entendam e tenham boas instruções a respeito daquela coisa, e você vai ignorar. Todo mundo com quem eu trabalho examina dados, e muitas vezes eu mostro as pessoas como fazer isso. Eu não tenho como mostrar a vocês todos como ler software, produção de software estatístico, porque cada um de vocês utiliza um material diferente, mas eu posso mostrar alguns elementos comuns. Então, eu quero que vocês consigam formular perguntas e respondam perguntas utilizando valores de P e intervalos de confiança. Esses são dois elementos que vocês vão ver em quase todo estudo médico que fala de pesquisa. Então, vou falar sobre o que eles são e o que eles não são, como eles são mal interpretados comumente, e muitas vezes as pessoas falam, nós odiamos os p-valores. Então, eu vou falar para vocês a respeito do que eles servem e por que eu devo esperar que o meu filho adolescente consiga ser presidente do país. Eu não devo colocar uma expectativa em cima do meu filho que seja além das expectativas, ou nesse caso, no p-valor. Não devo esperar que ele seja alguma coisa diferente do que ele é. Ah, desculpa, meu filho está na minha cabeça agora, então eu fico falando dessas referências. Né? Eu tenho umas figuras, umas fotos depois de mostrar para vocês. Os erros tipo 1 e tipo 2, vocês não sabem quais, o que eles são ainda, talvez, mas vão saber antes do almoço. Eu espero. Identificar alguns testes estatísticos comumente utilizados para comparar os dois grupos. Alguns deles, eu vou admitir, você vai precisar ler mais a respeito no capítulo do que eu vou falar aqui. Eu também vou fazer com que vocês consigam definir hipóteses testáveis para abordar questões de interesse. Você pode perceber um tema que permeia as nossas aulas, que é que deve ser uma questão que seja interessante e que seja útil, cuja resposta seja útil. Então, eu vou tentar falar sobre como desenvolver uma hipótese para essas questões. Também vou falar sobre interpretação de testes, de hipóteses e intervalos de confiança. É aí que nós vamos entrar em diversas perguntas de verdadeiro ou falso, para nós chegarmos a algumas más interpretações, interpretações corretas também, para que vocês possam entender algumas sutilezas que existem aí. Eu vou admitir que eu estou preocupada, porque o idioma, a linguagem pode ficar até bastante difícil, a terminologia. Vocês têm o material impresso, as referências também nas notas de rodapé. Essas referências são artigos de 1 a 2 páginas, todos em inglês, mas bastante bem traduzidos, se você utilizar o tradutor online, e você pode ler esses artigos para sozinhos entenderem essas sutilezas de algumas dessas questões, se vocês quiserem. Não estou dizendo que vocês têm que fazer isso, mas eu vou tentar enfatizar o que vocês precisam saber para passar no teste aqui, que vai ocorrer na sexta-feira. Mas algumas pessoas querem, talvez, acesso a um conhecimento mais profundo, então eu estou dando para vocês acesso a fonte desse conhecimento. Ok, um outro truque é que agora vocês estão num experimento não consentido. Todas as vezes que alguém monta uma aula, você tem que tomar uma decisão do que vai apresentar e do que não vai apresentar. Então, muitos elementos importantes eu não vou cobrir hoje. Eu vou pegar a grande maioria de bioestatística, e vocês podem nem perceber isso, mas eu estou fazendo isso a partir dessa aula. Se vocês quiserem
uma coisa mais tradicional, leia muitas letras gregas e lê exemplos, leiam o capítulo 21. Eu escrevi com um amigo meu que é altamente teórico. Há muita teoria nesse capítulo. Eu também tenho uma aula em vídeo com material que tem mais teoria que está nesse website, 90 minutos mais ou menos de duração. E seria basicamente como vocês assistirem essa aula aqui hoje. Se quiserem assistir esse vídeo, ótimo. E eu vou dizer para vocês, de uma forma ou de outra, vocês devem conseguir passar no exame. A informação que eu estou passando para vocês é um pouco diferente, mas é o mesmo conceito. E aí vocês podem me dizer como tornar isso mais conceitual e menos matemático, uma vez que eu tenho acabado a aula hoje. Como utilizar o teste de hipótese? Nós utilizamos esse teste de hipótese para analisar os dados, para encontrar resultados. Eu não vou falar sobre os programas, as fórmulas, mas quando Paul e eu fomos treinados, nós aprendemos toneladas de diversas diferentes formas de analisar dados. Eu dediquei uma década da minha vida e ainda faço isso para tentar aprender diferentes formas de analisar dados. E quando alguém tem acesso a esse software, alguns são gratuitos, alguns são pagos, parece que você pode analisar os dados. Eu vou ser franca, você pode clicar em alguns botões, tem uma interface gráfica e as respostas aparecem, mas você tem que ter muito cuidado em tentar decidir o que inserir em cada uma daqueles campos, e isso é parte do que a gente vai mencionar hoje aqui. Esse não é o melhor ensaio, mas acho que é um ensaio muito bom para usar como exemplo. Esse é um ensaio randomizado que aconteceu em um único hospital em Dublin, na Irlanda, e o que eles estavam tentando fazer era determinar os efeitos de uma dieta de baixo índice glicêmico durante a gravidez. Algumas vezes você tem medo de não poder randomizar as mulheres que estão amamentando ou que estão grávidas, mas algumas vezes você pode. E aqui, o que eles estavam examinando eram mulheres que, na primeira gravidez, tiveram um filho que nasceu com o que nós chamamos de macrosomia. E é aí que, isso é quando a criança nasce grande demais, com um peso muito alto, para a idade gestacional. E, tipicamente, o recorte que eles usam na Irlanda é de 4.000 gramas, ou seja, 4 quilos. Então, o que eles fizeram foi recrutar mulheres na segunda gravidez, não a terceira. Eles queriam um neném que tivesse nascido pesado demais para a idade gestacional. E o que eles fizeram foi examinar o resultado da criança quando nasceu. Eles queriam examinar o peso médio de nascimento e eles tiveram três resultados secundários. Um foi um resultado binário, incidência de macrosomia em crianças, sim ou não. Se a criança tinha nascido com macrosomia ou não. Também tinha o ganho de peso gestacional. Quanto de peso a mãe ganhou? E eu também preciso dizer que são mulheres não diabéticas, tá? Se tivesse diabetes gestacional, então tem uma probabilidade maior de dar à luz a crianças mais pesadas. Eles também examinaram a intolerância à glicose materna. O que eles fizeram foi, precocemente na gravidez, randomizar essas mulheres para receberem informação sobre as dietas de baixo índice glicêmico e receber aconselhamento durante toda a gravidez, ou foram randomizadas para, basicamente, receber o tratamento comum, sem informação adicional, exceto quando os médicos delas diziam para elas. Nós sabíamos que naquele hospital em Dublin isso não aconteceria muito. Isso foi publicado em 2012 e houve algumas questões, uns problemas, mas eu vou deixar de lado. Se vocês quiserem ler os problemas, vão até o último link lá embaixo que fala sobre essas questões. O que eu posso falar nessas coisas se elas foram um bom exemplo? Eu vou falar agora sobre a inferência estatística, que trata da população. Inferências sobre uma população que se fundamenta nos resultados obtidos de uma amostra que veio dessa mesma população. Porque esse hospital na Irlanda, eles não querem apenas descobrir como essa dieta funciona nos meus pacientes. Eu quero que essa informação possa ser extrapolada
controlada para todas as mulheres que podem estar em risco. Então, nós queremos falar sobre a população maior dos participantes e não os participantes em si. Isso é o que eu quero dizer quando eu uso inferência estatística, esse termo. Então, quando que a gente usa esse teste de hipótese? Ao desenhar um estudo, você precisa pensar como você vai testar os dados no final. Você precisa pensar nessa testagem da sua hipótese no final. E vocês já viram aquelas tabelas para o desenho de estudos. E aí quando você... Eu, por exemplo, participo de comitês de análise de protocolos ou no CEP, você pode estar no CEP, que analisa o desenho do estudo. E ao interpretar os resultados do estudo como investigador ou uma pessoa que participa do estudo tentando escrever um manuscrito, todas essas pessoas têm que pensar nisso ao analisar para publicação num periódico, por exemplo. Ou se você está tentando ler um artigo num periódico ou interpretar os resultados. Quando as pessoas falam os ovos são bons para você agora comer na sua dieta. Isso simplesmente se fundamenta numa hipótese. Um amigo meu decidiu comer ovos todos os dias, mas ele lia o jornal antes para saber se ele ia comer um ovo inteiro, só a clara, só a gema, porque isso sempre muda. A análise sempre segue o desenho. Então, a gente passou da parte 1 para a parte 2. A etapa 1 para a etapa 2, a gente vai falar do 3 amanhã. A gente vai falar agora sobre a hipótese até a gente chegar na análise. O que a gente está testando é o efeito ou a diferença que nos interessa. Há diferentes maneiras, aliás, há diferentes diferenças que podem nos interessar. Algumas das comuns que a gente pode ter, a diferença nas médias. No meu exemplo de baixo peso ao nascer, a gente vê a média dos pesos ao nascer. Eu posso ver também a diferença ou as proporções, a proporção de bebês que nasceram com macrossomia ou não. Eu posso analisar muitas outras coisas, mas o comum é você analisar a média, as proporções. Você vai também ver coisas sobre a razão de chances, né, o odds ratio ou o risco relativo também. Mas essas são taxas e razões quando você tem informação de um grupo do estudo no numerador e o denominador. Você vai tentar comparar com uma coisa para ver a diferença. Se você vai ver a diferença, você vai comparar com o zero. Mas a gente vai voltar a explicar isso. Também é o coeficiente de correlação e que eu detesto. A gente vai falar mais sobre isso, com certeza, mais tarde. A diferença com importância clínica. O que você quer testar é a menor diferença considerada biologicamente ou clinicamente relevante. A gente vai voltar a esse assunto amanhã de manhã, quando o Paul falar sobre o tamanho de amostra. Na medicina, muitas vezes a gente tem grandes estudos de eficácia em que você faz comparações de dois grupos por meio da população e médias da população. A gente vai fazer outras palestras sobre outros assuntos, mas muitas vezes a gente faz a comparação entre dois grupos. Então, a gente está tentando fazer estimativas que vêm da amostra. Então, a gente faz estimativas para chegar à inferência. O Jerry falou rapidamente sobre isso ontem. A gente tem a estimação de ponto da sua amostra e você tira a média, a mediana, as alterações de média ou mediana. E a gente também tem a estimativa de intervalos. E é aí que a gente começa a ver a questão da variação e das variâncias. O sigma ao quadrado, o intervalo, os valores mais elevados e mais baixos. A gente também começa a ver o intervalo interquartil, então você vê a diferença entre o percentil 25 e o percentil 75. Então aqui, ó, sigma ao quadrado é a variância. O sigma sozinho é o desvio padrão.
E o sigma, quando a gente divide pela raiz quadrada do meu tamanho de amostra, tem um erro padrão. Então, ao ler os artigos, você vai ver a variação, ou SD ou DT, que é desvio padrão, ou então o erro padrão também, pode ser EP ou mas a gente costuma estimar mais com mais frequência o intervalo de confiança, sei em inglês e sei em português, e geralmente ele é de 95%, a gente vai falar sobre isso na próxima hora. Eu queria só dar um aviso. Vocês gostam de figuras, e eu gosto de incluir figuras nos meus artigos, mas eu tirei as figuras daqui para poder economizar um pouco de tempo. Mas as figuras não te ajudam a fazer inferências, eles não testam em hipóteses, eles ajudam a vocês a entenderem os dados, entenderem o quanto que esse dado é amplo, abrangente ou não, mas não é uma maneira de estimar. Ajuda vocês a verificarem as suposições que vocês fizeram ao começar a testar essa hipótese. Os gráficos de dispersão, quando você vê todas aquelas pontinhas ou histogramas que parecem um gráfico de barras, mas ajuda a ver a distribuição dos dados. Gráficos de caixa são os meus preferidos. Os de barra, eu peço que vocês não usem. Tudo que pode fazer numa barra, você coloca numa tabela. Porém, existem manuscritos com o meu nome com gráficos de barra. Não fui eu que escolhi, mas foram exigidos na hora da publicação. Essa é a minha curva padrão do normal. Quando a gente fala dessa curva, ensino, você não... Vocês provavelmente já ouviram falar nisso, você tem aqui o zero no meio. Entre mais ou menos um de desvio padrão, você tem 68% dos dados. A razão para as pessoas falarem de mais ou menos dois desvios padrão é porque 95% da área fica entre menos 1,96 e mais 1,96. Então, a gente já fala dois porque é mais fácil. Alguém aqui precisa ligar com Six Sigma? Não, então eu não vou nem explicar para vocês o que é. Mas, à medida que você vai avançando nos desvios padrão, você tem menos e menos probabilidade de que você vai chegar a esse ponto. Então, quais são as distribuições contínuas mais comuns? A normal, gaussiana, os estatísticos escrevem SN em maiúscula. E quando você vê a média, você tem você vê a média e a variância dependendo de como você vê. O normal do padrão é o Z que aparece. E você tem o N entre parênteses 0,1. Então essa é a variância de 1. A distribuição T é a distribuição mais comum, absoluta. E todo mundo, vocês sabem o que é um teste T? Levante seu cartão se você sabe o que é um teste T. Sim, porque é fácil de ensinar o teste T, todo mundo usa, e é por isso que a gente ensina eles, mas eu gosto deles. O que você faz é que é alguma função do tamanho da amostra, geralmente, ou os graus de liberdade. A variância é a variância da amostra, a média é a média da amostra. Você tem uma fórmula fácil para estimar a distribuição T do normal. E é por isso que a gente usa, porque há muitas propriedades interessantes e é bastante robusto. Você não precisa ter dados que são exatamente iguais à distribuição de T. Mas e se a sua resposta for sim ou não? É uma distribuição binária. Em geral, você precisa...
precisa, você costuma ter, você costuma chegar num estado típico, por exemplo, macrosomia, sim ou não? E aí você tem uma distribuição binária, em que o tamanho da amostra é N, quantas pessoas você tem na sua amostra, e aí você tem o P, a proporção que é a resposta sim. Isso quer dizer, você tem a média vezes a proporção. O tamanho da amostra vezes a proporção é a média. A variância é a amostra, a proporção, e aqui vocês veem a equação. E você, com um pequeno tamanho de amostra, consegue fazer isso, dependendo do que você quer fazer e dependendo dos dados que você tem, você passa, você tem que pensar qual foi seu cálculo, você conversa com o seu estatístico, mas há muitos outros tipos de distribuição, vou só colocar aqui para vocês, porque as pessoas vão falar, e a que eu uso? Eu não estou falando sobre a sua, mas vai estar no livro texto. E uma coisa, quando a gente fala sobre tamanho de amostra, existe uma fórmula matemática para variância, e a matemática em si é instável quando o tamanho de amostra é menos que 12. Fica, se você tem menos de 10 ou 12 pessoas, animais, o que quer que você esteja medindo no seu grupo que você está medindo, a matemática não é estável. A fórmula para calcular a variância, mesmo se a sua amostragem for perfeita, e você não vai ter, porque a amostra é muito pequena, mas mesmo com uma amostra perfeita, a matemática não é perfeita. Então, eu converso com as pessoas de várias formações diferentes, e a matemática começa a funcionar por volta de 15 no tamanho da amostra para a variância. E muitas vezes isso é quando as pessoas começam a acreditar nos dados, quando eles veem um tamanho de amostra de 15, 20, 30, aí eles conseguem se sentir confortáveis com os resultados extraídos desses dados. Eles ainda se preocupavam com a amostragem, se todos os tipos de pessoas foram incluídos na amostra. Mas eu acho que quando as pessoas perguntam quanto é pequeno demais, eu prefiro falar isso. Quanto é pequeno demais? Aí está a sua resposta. Eu diria que você precisa pensar no que você quer medir quando a sua amostra fica menor do que 15 e com certeza menos de 10, porque você começa a perder algumas das propriedades do que é possível fazer. Eu já fiz estudos que eu tinha 3 pessoas no estudo, mas isso porque eu não estou tentando fazer inferências, eu quero apenas contar, estão vivos ou mortos. Eu não estou falando que vocês não devem fazer estudos com amostras muito pequenas, às vezes a amostra é 1. Mas depende da pergunta, e a análise correta, a estimativa correta precisa ser escolhida para poder lidar com tamanhos de amostra pequenos. Quando você tem amostras grandes, você tem o luxo de escolher o que você quer fazer. A gente vai falar sobre isso quando você faz os desenhos de randomização em cluster. O tamanho da sua amostra é o tamanho do cluster. Eu trabalho em muitos contextos de saúde em que você trabalha com pacientes. Eu também falo participantes e sujeitos. Eu quero que eles entendam que eles estão participando de um estudo, e eu quero que eles entendam o risco, e eu não entendo, eu quero que eles entendam que existe esse risco. Mas uma coisa que é importante, nos meus estudos parece que eu tenho 5 milhões de pessoas, mas eu não tenho, porque eu só tenho 60 grupos, 60 clusters, 60 hospitais que eu estou trabalhando. Eu vou falar um pouco sobre o teste de hipóteses. A hipótese nula, que tem a tendência de ser escrita como H com zero subscrito. A hipótese alternativa é H1 ou HA. O que é a hipótese nula? Para estudos de superioridade, a gente pensa, por exemplo, numa PAS, em que você vai a pressão arterial sistólica com o uso da droga A, é diferente da PAS com a droga
droga B. Esse é um contexto muito comum num estudo de superioridade, certo? Então, qual é o nulo? A hipótese nula é que não há nenhum efeito. Ou seja, a média com a droga A é igual a PAS média com a droga B. Então, a média, se eu quiser analisar a diferença média na PAS entre os dois medicamentos, vai ser igual a zero. Se eu vejo o coeficiente de correlação, que eu falei para não usarem, mas na hipótese nula, você veria zero como coeficiente de correlação. O odds ratio, se eu, no nulo, você teria um resultado de 1. Se eu estivesse olhando para algum resultado que tinha um risco relativo, a nula seria 1. Às vezes, ao comparar com um valor fixo, então você compara o PAS, então eu peguei, o nulo seria 120 miligramas de mercúrio. E um estudo de equivalência, você precisa ser muito específico ao preparar isso. E você tem aqueles artigos da New England que vão te mostrar, ou se você lê o editorial de James Ware, ele fala muito sobre como estabelecer essas hipóteses nulas. A hipótese alternativa é a que contradiz a nula. É o que geralmente o investigador espera que aconteça. É muito mais fácil escrever a alternativa. Existe um efeito acontecendo, é o que você quer provar. Mas se for um estudo de equivalência, você precisa fazer isso de um jeito especial. Os exemplos que eu vou mostrar são de estudos de superioridade, e se você quiser falar estudar sobre estudos de não inferioridade, aí a gente precisa de outras aulas e um outro curso. Aqui é um exemplo de uma hipótese nula. A média do grupo 1 é igual à média do grupo 2. No nosso exemplo de estudo, a média do peso do nascituro em gramas, sempre lembrando a unidade, de bebês que nasceram em mulheres do grupo de dieta de baixo índice glicêmico é igual das outras mães que não estavam seguindo, do grupo controle. Essa é a hipótese nula. Então, as pesos corporais médios era igual nos bebês de ambos os grupos. A hipótese alternativa é que eles não são iguais. Essas médias não serão iguais. Eu vou colocar eu só troco ali o sinal de igual para não igual. Isso é um teste bilateral. E é isso que eu não sei. Às vezes, quando eu dou toda essa informação sobre a dieta, as o grupo de índice glicêmico menor pode ser mais baixo ou pode ser mais alto. E eu estou preocupado para que lado esse dado vai. Nas pesquisas, eu suponho, eu presumo que, ao dar essa informação, o peso corporal deve cair. Então, eu posso pensar em fazer um teste unilateral. Eu só quero testar que vai diminuir. E isso também vai mudar a minha hipótese nula. Mas, na verdade, se eu estou dando uma pessoa aconselhamento nutricional que você acha que faz sentido e a pessoa faz o contrário, você quer saber isso, porque geralmente você espera que as mães vão seguir o seu conselho. Mas se isso não acontecer, você precisa saber. Em alguns estudos, a gente teve esse exemplo em um estudo de uso de álcool, em que eles estavam tentando fazer o aconselhamento de pessoas universitárias sobre o perigo de se beber a níveis muito altos de álcool. Alguns desses estudantes queriam, na verdade, perder a inibição. Então, eles fizeram o que eles fizeram com esse conhecimento? Eles fizeram um programa intensivo e o resultado acabou sendo que eles beberam mais e não menos. As consequências não previstas, não intencionais, você nunca sabe o que vai acontecer. E é por isso que a gente usa os testes bilaterais. Ou seja, você não está usando uma razão a priori em que pode ter um efeito maior em um ou outro grupo. Você pode achar uma coisa, mas você não testa só essa coisa. A direção para qualquer, a diferença em qualquer direção é importante. É isso que você está falando ao fazer um teste bilateral. E é por isso que ele é usado em quase todos os testes estatísticos nas ciências de saúde. Um teste unilateral pode ser usado se você tem
interesse apenas em uma direção para os dados. Ou se não for cientificamente interessante, válido ou relevante, a outra direção. Eu faço muitas intervenções que já estão disponíveis para o público. Eu preciso saber se elas são úteis, benéficas, e preciso que eles saibam também se elas não são benéficas. Então, eu sempre me preocupo com o resultado oposto ao que eu espero. Então, geralmente, use um teste bilateral. Se você não fizer isso, você vai ter que se explicar. Qualquer pessoa que ler o seu artigo, e bem antes de você publicar o seu artigo, no seu estudo, as pessoas já vão perguntar por que um teste unilateral. Em geral, é para ajudar o tamanho da amostra. Você precisa de uma amostra menor. Se você não quer ser visto como uma pessoa para brincar com o tamanho da amostra, você precisa ter essa penalização de aumentar a sua amostra. O erro em um teste bilateral, nessa curva normal de distribuição de 0,5, você bota 0,025% de cada lado nesse teste. Então, se eu tenho o meu alfa, se transforma em 0,025 se eu fizer um teste unilateral. Mas eu vou me penalizar, eu realmente acho que... Ou você se penaliza e faz um bilateral, ou você explica por que você fez o unilateral. E é isso que a gente tenta fazer sempre. Nunca, jamais aceite sua hipótese. Os estatísticos ficam muito confortáveis com o desconhecido. Nós não ficamos confortáveis em dizer esta é a verdade. É muito difícil para nós. Você pode rejeitar a hipótese nula. A evidência produzida pelo seu estudo talvez seja no sentido de rejeitar a hipótese nula. Você pode não ter evidência o suficiente para fazer isso, então você pode não conseguir rejeitar a hipótese nula. Se você não conseguir rejeitar a hipótese nula, isso não significa que o nulo é verdade. Significa que você pode não ter evidência suficiente para rejeitar a hipótese nula. Pode ser que você tenha algum erro de amostragem, então você não amostrou o grupo correto de pessoas. Você pode ter um viés na amostragem. Pode ser uma amostra muito pequena e pode ser apenas uma reprovação. Você é uma amostragem, você viu o que você viu e você continua adiante. Uma vez, enfermeira me telefonou e falou: Dra. Johnson, nós tivemos alguns eventos adversos no nosso estudo e o PI disse que nós temos que continuar. E era um estudo que nós deveríamos parar depois de tantos eventos adversos. Então, nós não tínhamos chegado ainda naquele limiar, a menos que você diga que todo mundo teve um desses eventos adversos. Então, nós chamamos novamente o Comitê de Monitoramento de Dados. Nós falamos: bom, basicamente, qual é a probabilidade de alguém não ter o evento? Então, algumas vezes é um amostragem, você fala, você viu o que você viu e a evidência é tão forte que você fala, ok, eu estou satisfeito. Mas você tem que ter cuidado, eu vou falar na meta-análise, de que um único estudo pode dar resultados bastante enganosos. Então, como é que nós vamos lidar com isso? Primeiro, vou falar sobre desenvolver hipóteses e conduzir experimentos. Vamos falar um pouco sobre o que entra no teste e também com o que comparar. Nós temos que saber, você quer um teste de uma amostra ou duas amostras? Você precisa também saber, você tem um resultado binário, está falando de microsomia, sim, não, tem resultados categóricos, são categorias, pode ser o estado civil, casado, divorciado, viúvo, ou categorias ordenadas, por exemplo, IMC, você tem a pessoa que está com sobrepeso, subpeso, peso normal, obesidade, será que é uma variável contínua, como a idade, ou o peso, ou sobrevida, o tempo até o evento, o tempo até a pessoa fazer um gol de futebol, por exemplo. População, com quem você está testando e quais são os números que você conhece a respeito dessa população? Qual é o peso de nascimento
padrão, qual é o desvio padrão desse peso. Então, voltando para a hipertensão, porque todo mundo conhece a hipertensão e colesterol. Eu tenho um estudo de homens de 20 a 74 anos, o colesterol médio nos homens hipertensos é mais alto ou mais baixo do que nas pessoas que têm pressão sanguínea normal. Então, esse é um problema, por quê? Porque se alguém é hipertenso, pelo menos nos Estados Unidos, nós tendemos também a passar medicamento para o colesterol. Nós falamos para a pessoa adotar uma dieta melhor, a dieta para a pressão alta, e isso também vai baixar o colesterol. É isso que nós fazemos. Então, nós não sabíamos se o colesterol seria mais alto, porque talvez ele já tenha outros problemas de saúde, ou se, por causa da forma como nós estamos tratando um problema, pode estar mais baixo do que as pessoas que têm pressão sanguínea normal. Então, o que nós sabíamos era que na população nós utilizamos os dados melhorados, os dados do ENHANCE, e nós sabíamos que para os homens o colesterol médio era 211 e o desvio padrão era de 46. E o que apareceu na minha amostra, na clínica, é que 25, eu tinha 25 homens hipertensos na minha amostra, que não é um número muito grande. Mas eu sabia que o colesterol sérico médio deles era 220. 220 é a estimativa pontual da média. Então, isso para esses 25 homens. O desvio padrão da amostra do colesterol total dos 25 homens é 38,6. Na verdade, é bem mais baixo do que eu vi nos homens normotensos com tensão normal, com pressão sanguínea normal. É, 38,6 é a estimativa pontual da variância. Agora, vocês devem se perguntar, será que 25 são suficientes? É sobre isso que o Paul vai falar amanhã. Não, sério. É um problema. Mas a pergunta que a gente deve se fazer é: que diferença no colesterol é clínica ou biologicamente significativa entre esses dois grupos? E você olha e fala: bom, 211 é mais baixo que 220. Mas a gente tem que testar. E para realizar um teste, muitas vezes eu preciso saber qual a diferença ou quanto diferente 211 tem que ser antes de se tornar clinicamente interessante. E o que também acontece muitas vezes é que você lê um estudo e existe um tamanho de amostra como esse número 25 lá que está lá e você lê. E você, então, só tem interesse no teste. Mas você tem que se perguntar, você teria que se perguntar o que norteia esses resultados. E eu escreveria essa informação assim: olha, eu tenho uma hipótese nula, as médias são as mesmas, e agora o que eu vou utilizar é essa informação de população, então vou comparar um teste de uma amostra só, na verdade. Então, ao invés de comparar a diferença, eu posso dizer que o colesterol médio para os homens hipertensos é igual à média para a população geral de homens que não têm hipertensão. A minha alternativa tem dois lados, porque eu não sei se vai ser mais alto ou mais baixo, e é interessante, de qualquer forma, de uma forma ou de outra, interessante. Então, aqui eu tenho os números, caso vocês queiram fazer a matemática, e agora eu vou falar sobre as estatísticas de teste. A estatística de teste básico para a média é que você insere a estimativa pontual da média menos o valor-alvo. Então, se você tem duas amostras, você tem, por exemplo, a média para amostra 1, média para amostra 2. E o denominador vai te dar desvio padrão, algumas vezes um erro padrão. O que eu quero que vocês entendam é que quase todas as estatísticas de teste são as mesmas. Os estatísticos gostam de tornar as coisas difíceis, de fazer negócios e de criar trabalho, mas a gente também gosta de facilitar as coisas. Você vai dividir as estimativas por uma função da variação. Todas as estatísticas de teste basicamente seguem o mesmo formato, independentemente de que teste você está realizando. Agora, para um teste bilateral, e agora vamos entrar na parte mais complicada, nós rejeitamos a hipótese quando a estatística está
no centésimo acima ou abaixo do alfa por 2% da distribuição referência. O que é alfa? É agora que a gente vai entrar um pouco de grego. Há dois tipos de erros que nós nos preocupamos. O tipo 1 de erro, que nós chamamos de alfa, existe o falso positivo, são os falsos positivos. E os erros tipo 2, que geralmente são denominados beta, que são os falsos negativos. A gente tem um falso positivo e um falso negativo. As palavras relacionadas a isso, nós falamos sobre o nível alfa ou sobre o nível de significância. Também vamos falar sobre potência amanhã. Potência é 1 menos beta. E que é 1 menos a probabilidade de fazer um erro tipo 2, ou poder. Uma dica, eu coloquei aqui como que soletra alfa e beta, e eu fiz isso porque, novamente, alguns desses resultados estatísticos que vocês vão ver nos seus computadores, vocês vão ver as coisas chamadas de alfa e beta, então eu queria saber, queria que você soubesse exatamente o que isso significa. Se você foi treinado utilizando os livros europeus, eles dizem que o poder é beta e o erro tipo 2 é 1 menos beta. E isso ocorre em uns 3 países da Europa que produzem muitos estatísticos, o que é fácil de se lembrar. É que você quer um alto poder e baixo número de erros. Então, pense nisso. Você quer 80% de falsos negativos? Você planejaria um estudo que tivesse 80% de falsos negativos? É claro que não. Então, alguém diz que o beta é igual a 0,8. That is the power. Esse é o poder. If somebody says beta, se alguém falar beta é igual a 0,2, esse é o tipo 2. At least it's an easy confusion. Pelo menos é uma confusão fácil de now, você consertar. This is my favorite cartoon this summer. Esse é o meu desenho favorito para esse verão. Essa é uma forma mais fácil de se lembrar o tipo 1 e o tipo 2 de erros. E eles nos deram permissão de utilizar e acho que agora vou usar em todas as minhas aulas. O erro tipo 1, falso positivo, é o médico dizendo para o paciente homem, você está grávido. John, quantas vezes as pessoas já disseram que você estava grávido na sua vida? Não. Não, nunca. Que bom, né? Então, é uma questão comum quando eu fui para a faculdade. Eles, todo mundo, homens e mulheres, tinha uma pergunta sobre a gravidez. Sim ou não? Não existia uma opção de você não responder essa pergunta. Isso tornou os dados muito interessantes. É claro que os homens não ficaram felizes com essa pergunta. O erro tipo 2, falso negativo. É uma mulher muito grávida. Ouve a notícia do médico de que ela não está grávida. Acho que pode ser um tumor, mas não, na verdade parece que ela está muito grávida. Esses são os nossos erros. E como é que a gente vai testar isso? Se vocês estiverem interessados nos valores críticos e no teste Z, vão até a literatura e assistam essa aula online. Eu vou passar para os valores P, os P-valores, porque as pessoas geralmente estão interessadas nos P-valores e os intervalos de confiança. O que é um P-valor? O P-valor é o menor alfa que a amostra observada rejeitaria a hipótese nula. Qual é a menor probabilidade de um erro tipo 1? Na verdade, e eu vou usar a próxima definição, dado se o seu conhecimento é verdadeiro, a probabilidade de obter um resultado tão extremo ou mais extremo do que a amostra real. Parece semelhante ao que o Paul estava falando hoje de manhã. Na verdade, essa é a definição do Fischer's, e eu gosto muito dela, porque basicamente fala que você aparece em algum local e qual a probabilidade de você ver uma outra coisa ainda mais estranha, mais extrema, se não há diferença entre os meus grupos. Tipicamente, vai estar baseado no modelo. A distribuição normal, a distribuição de T, binomial, mas existem outras formas de se obter os P-valores e os intervalos de confiança que eu vou mencionar no final. Então, voltando ao colesterol, eu quero um P-valor para o meu teste bilateral. A minha média de colesterol na amostra de 220, a população, o desvio padrão da população é 46,
eu posso fazer um teste T e utilizar o desvio padrão da amostra. O tamanho da amostra é 25, e já que é um teste bilateral, vai ser duas vezes a probabilidade de que a média da minha amostra seja maior ou mais extrema do que eu vi, que é 220. Então, quando eu resolvi essa probabilidade, eu chego a 0.33. O p-valor de 0.36 parece bom para vocês? A resposta é não, né? Como é que a gente determina a significância estatística? Você computa o p-valor exato e você compara com o nível alfa para determinar, vamos dizer que seja 0.05, mas pode ser 0.01, pode ser alguma outra coisa. E se o p-valor for menor do que o nível alfa predeterminado e você determina a sua quantidade aceitável de erros tipo 1 e tipo 2 antes de começar o seu estudo, mas se o p-valor for menor, então os tipos 1 são nulos, o resultado é considerado estatisticamente significante, significativo, e todo mundo fica satisfeito. Se o p-valor for maior do que o nível alfa pré-determinado, você não rejeita as hipóteses nulas, os resultados não são estatisticamente significativos, e você fica preocupado se você vai conseguir manter o seu laboratório aberto e como você vai publicar o seu estudo. Então, esse é o meu problema. Aqui, eu tenho os dados e a verdade. Tudo que eu conheço são os dados. Eu sei que eu não consegui rejeitar a hipótese nula. Significa uma de duas coisas. Se for verdadeiro, a hipótese nula era correta. Se é verdadeiro, não há diferença entre as pessoas que usam a dieta glicêmica ou não em relação ao nascimento dos bebês. Se não houver diferença na pressão sistólica, os homens hipertensos e normotensos, então eu tenho um verdadeiro negativo se eu não conseguir rejeitar a hipótese nula. Entretanto, pode ser um falso negativo. Talvez não seja verdadeiro que a alternativa estava certa, mas eu só sei o que minha amostra falou. Eu não sei qual dessas duas caixas eu me encaixo. A mesma coisa se aplica se você rejeitou a hipótese nula. Vamos dizer que o valor de o p-valor tenha sido 0.0001. É tão minúsculo, é muito abaixo do alfa. Eu não sei se eu tenho um falso positivo ou se eu tenho um verdadeiro positivo. Tudo que eu sei é que com esses dados eu rejeitei a hipótese nula. E esse é o problema. Nós sabemos que pode ser um ou outro, mas até nós realmente fazermos mais estudos e coletarmos mais evidências, nós não sabemos exatamente o quão perto da verdade nós estamos. Então, a interpretação do p-valor é um lembrete. Os p-valores são a medida da solidez de evidência nos dados que você tem do seu estudo de que o nulo não é verdadeiro. É uma medida da solidez da evidência nos dados que indicam que o nulo não é verdadeiro. Eu vou dar pontos para vocês se vocês disserem que é um número randômico entre 0 e 1. Uma dica: nunca digam que o p-valor é igual a zero. Pode ser menor do que 0 ponto, e você pode colocar todos os zeros e 1 onde o último dígito está, mas pode ser menos do que isso, mas nunca vai ser igual a zero. Nunca, tecnicamente, vai ser igual a 1 também. Mas nunca me digam que a probabilidade de que a hipótese nula é verdadeira. Você sabe que se vocês disserem isso, eu vou tirar pontos da prova de vocês. Na verdade, quando eu estava dando aula na Universidade de Washington, eu tirei ponto da prova do pessoal, porque eu sou má. Então, vocês têm que aprender alguma coisa e pelo menos vocês devem saber que vocês estão errados. Vocês podem não saber qual que é a resposta certa, mas têm que saber qual que é a resposta errada e devem se afastar dela. Outros métodos para se obter os p-valores: teste de permuta e o bootstrap. Eu adoro o bootstrap, é uma ótima forma de se obter muitas estimativas. Isso precisa de muito cálculo, eu não vou dizer como fazer, mas saibam que alguém pode fazer informação, obter informação de bootstrap para vocês. Mas vocês podem ter problemas se vocês não fizerem a amostragem correta do bootstrap e se vocês não fizerem o teste de permuta corretamente. Mas, se eu tivesse
publicado intervalo de confiança, eu tendi a utilizar o Bootstrap, porque às vezes as coisas não são iguais, não são equilibradas. Quando eu mostro um cálculo de exemplo para um intervalo de confiança, vocês vão entender por quê. Mas existem algumas boas propriedades que, se vocês estiverem numa aula avançada de estatística, vocês vão aprender. Se vocês lerem também o material sobre genômica, vocês vão ver muitos testes de permuta que ocorrem. Eles têm testes de permuta T, por exemplo, e essa é uma das razões pelas quais eu quis mostrar isso aqui. E se vocês estiverem envolvidos nesses assuntos, vocês vão, em algum momento, se deparar com testes de permuta. O que nós sabemos sobre os erros tipo 1? Sabemos que o alfa é tecnicamente igual à probabilidade de rejeitar a hipótese nula, já que é uma linha reta aqui, essa linha reta aqui de cima para baixo, é dado o fato de que a hipótese nula é verdadeira. O falso positivo, a probabilidade de que você vai ter, que você vai aceitar um falso positivo, é uma forma mais feia de se falar. E no nosso caso, é a probabilidade de que nós vamos rejeitar que os hipertensos têm uma média de 211 de colesterol, quando o colesterol médio verdadeiro é 211. O erro tipo 2, ou 1 menos poder, é o beta, é a probabilidade de não rejeitar o nulo quando o nulo é verdadeiro. Quer dizer, que a gente não rejeite o nulo quando a alternativa é verdadeira. Probabilidade de ter um falso negativo, e no nosso caso, a probabilidade de não rejeitar que o colesterol dos homens hipertensos é igual da população em geral, quando na verdade o colesterol médio é diferente nos nossos hipertensos em comparação à população de homens em geral. E agora, poder. Vamos, é assim que a gente escreve. A probabilidade de rejeitar o nulo quando a alternativa é verdade. É isso que você quer. Você quer um poder alto, você quer poucos erros, um nível baixo de erros tipo 2. Agora eu vou fazer o que é mais importante. Vou fazer essa pergunta. Alfa ou beta? Depende, que é a minha resposta preferida. Depende da pergunta. Mas a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Muitas pessoas tentam se proteger de uma coisa, de múltiplas comparações. Então, quando você tem vários resultados, vários testes de hipótese, o seu tipo de variável para cada teste pode ser determinado, mas ao olhar todos os testes, você vê uma coisa parece significativa, e a probabilidade de dizer isso, abaixo, pensando na hipótese nula, é alta. Então a gente pode entrar nesse assunto. A gente precisa pensar sobre no nível da população e do indivíduo, o impacto de cometer esses erros no seu estudo, de ter esses erros no seu estudo. E é isso que estabelece meus erros tipo 1, tipo 2. E agora a gente passa para os intervalos de confiança. Eles têm esse item isolado só para elas, porque elas são muito importantes, os intervalos de confiança. O teste das hipóteses geralmente se concentra em onde a média da amostra está localizada, e a gente tenta ter essa ideia de inferência dos valores plausíveis para a população, não para a média da amostra. A gente tem que tentar inferir isso. A melhor maneira de fazer isso é usando o Bootstrap. Então, consulte seu estatístico. O Paul e eu estamos muito ocupados, mas é isso que a gente gosta de fazer. Como interpretar os seus intervalos de confiança? Não é possível determinar se um intervalo específico contém ou não a média real, verdadeira da população. Você pode falar, a longo prazo, se eu pegar várias amostras do mesmo tamanho de amostra, da mesma população, 95% de intervalos de confiança construídos igualmente terão essa mesma média. E isso a gente vê aqueles gráficos de árvore de Natal que vocês veem. Quantas pessoas pegam amostras e fazem o mesmo teste na mesma população o tempo todo? Ninguém. Então, essa é a definição técnica de um intervalo de confiança. Está escrito nas suas anotações e ninguém escreve isso no manuscrito. Ou alguém faz, e se uma pessoa tenta traduzir para inglês, ou no seu caso para português, e não dá certo. E é isso que você não... É assim que você não interpreta um intervalo
intervalo de confiança. Há uma probabilidade de 95% que a média verdadeira está entre os dois valores de confiança que a gente obteve de uma amostra específica. Errado. Isso está tudo errado. A gente pode falar que a gente está 95% de confiança que a média da população real está entre esses dois valores. Errado. E enquanto a gente está falando de coisas erradas, uma questão que sempre aparece é que as pessoas dizem: eu tenho um intervalo de confiança entre a peso corporal médio nos meus bebês, no grupo com baixo índice glicêmico e do grupo controle, os meus outros, os pacientes no grupo controle. E aí os intervalos de confiança se sobrepõem. Então, não há significância estatística? Também está errado. A sobreposição dos intervalos de confiança entre os dois grupos pode acontecer e você pode ou não ter significância estatística. Você precisa criar um intervalo de confiança entre a diferença das médias. Aqui está um exemplo disso. São dados de um estudo de alimentação com suplementos que recebendo uma pasta fortificada ou então uma mistura de milho e soja. Eles estavam recebendo as retrovirais no Malawi, as pessoas desse estudo. Então, a gente fez a análise da massa livre de gordura no corpo e o IMC. E o que vocês veem é que vocês peguem os seus cartões. A diferença, olhem isso com cuidado. Então, massa corporal livre, massa magra e o IMC, o intervalo de confiança 2,5 a 3,3. Para essa mistura de milho e soja é de 1,82 a 2,58 o intervalo de confiança. Então, existe uma sobreposição pequena aí. Então, a diferença de IMC entre os grupos de tratamento foi significante no nível de 5%, porque o intervalo de confiança de 95% para os dois grupos não se sobrepõe. É verdadeiro ou falso para o IMC? A gente não tem sobreposição. Eles são significativamente... Tem estatística de diferença quanto à diferença? Eu acho que eu deixei todo mundo com medo. Se os intervalos de confiança não se sobrepõem, você pode dizer que tem significância estatística. Contanto que seja de 95%, o meu alfa era 0,05. Então, contanto que não haja essa sobreposição, sim, eu tenho significância estatística. Então, é verdade. É verdade. A não sobreposição dos intervalos de confiança, tudo bem. E se eles se sobrepuserem? Verdadeiro ou falso? Levante seu cartão se for falso, porque eu acho que tem duas mulheres muito agora tem uns homens também. Sim, esses não se sobrepõem. Mas eu testei. Vocês estão certos. A resposta era falsa, porque nós não sabemos se era ou não com significância estatística. Eu tinha que fazer o intervalo de confiança correto para fazer isso. Então, muito obrigada, BMJ. Então, sim, a massa magra, a diferença pode ou não se ter significância estatística. A diferença média era de 0,7 e usando os dados do artigo, eu não fiz o bootstrap, mas usando o método comum de intervalo de confiança seria de 0,2 a 1,2 quilos. Esse intervalo de confiança de 95% em volta de uma diferença não inclui zero e por isso eu posso concluir que a diferença de massa magra entre os dois grupos de tratamento foi estatisticamente diferente no nível de 5%. Então, calcule o intervalo de confiança da diferença e agora eu posso te dizer se há ou não significância estatística. E é isso que dificulta a interpretação
do intervalo de confiança único. Eu estou num estudo único. O que você pode dizer? Eu uso os intervalos de confiança para obter intervalos com base nos dados da amostra do que deve ser considerado ao fazer o poder de estudos futuros. É útil quando eu estou tentando entender a direção dos resultados do estudo, tentar ver as magnitudes, quais dos grupos parecem ser superiores em relação a outros. Um p-valor não te dá isso. Ele só diz que é 0,01, mas eu não sei se A é melhor do que B ou B é melhor do que A. Mas com um intervalo de confiança, eu consigo ver a direção em que a gente, os dados se mostram. Eu não quero avaliar separadamente o intervalo de confiança para cada grupo, então, por favor, eu peço que, se vocês estiverem escrevendo ou revisando um artigo, não escrevem ou forcem os autores a articularem e escreverem a definição do intervalo de confiança, porque é impossível escrever de um jeito legal, para você conseguir ver um único estudo. Todo mundo pede para a gente escrever e não dá certo, é quase impossível fazer corretamente. Mas é muito uma informação muito útil para planejar todos os seus estudos futuros. Então você quer sim que os intervalos de confiança existam e sejam usados corretamente. Essa é a fórmula geral para um intervalo de confiança para uma média. Eu quero que vocês entendam que a gente tem aqui a estimativa pontual, que tem mais ou menos alguma função da distribuição, ainda aqui de novo o desvio padrão, o tamanho da amostra também aparece nessa equação, e basicamente que você faz um intervalo, constrói um intervalo usando uma estimativa de ponto. E se isso não é uma estimativa da população, a média está ali no meio. Então, a maior parte das fórmulas é semelhante, há alguns exemplos interessantes que já apareceram na minha vida. Um conhecido meu, um fellow, chegou e falou: eu estou praticando o meu novo método cirúrgico em ratos. Já pratiquei em 20 ratos, nenhum morreu. Então, eu tentei dizer que nenhum rato ia morrer, e aí eu precisava dos dados. Eu não tenho variância, ninguém morreu, como é que eu posso extrapolar isso? Há um jeito exato de calcular isso, mas isso também é uma regra de 3, que é uma boa estimativa. E como eu queria sair daquilo, fiz uma regra de 3. Vamos lá. O Van Bell fala muito, e o Lewis também, sobre isso na literatura. Se não houver eventos observados num estudo, há o limite superior de 95%. Na taxa de ocorrência é 3 dividido por n mais 1. E costumava ser dividido por n, mas aí foi atualizado para n mais 1, uma estimativa melhor. Então, se eu não tenho resultados fatais em 20 cirurgias, o meu limite superior de confiança, ou seja, da taxa de ocorrência, no caso dele, de morte, era 3 dividido por 20 mais 1. Então, era 14,3%. Então, ele tinha que dizer que as suas fatalidades, a ocorrência de fatalidades, poderia ser até 14,3%. E era a interpretação exata, e ele pôde escrever isso. É assim que você faz essa estimativa do limite superior. E o que eu quero que vocês tirem daqui do teste de hipótese? Há muitas maneiras como rejeitar uma hipótese. Eu já falei sobre o p-valor e intervalos de confiança. Eles precisam mais ou menos concordar entre si. Às vezes você erra na matemática, às vezes há erros de arredondamento, às vezes há alguma violação de uma suposição. Às vezes os testes não devem ser feitos, há pequenas diferenças, e é aí que eu recebo os telefonemas. Vocês precisam interpretar corretamente as suas hipóteses. Não interprete as demais nem de menos. Eu espero que vocês tenham um pouco de ideia de como transformar perguntas em hipóteses, e também perceber que quando você não rejeita a hipótese nula, não quer dizer que o nulo seja verdadeiro. Todo teste tem suposições, sou eu que testo essas suposições. Quantos de vocês são prestadores de saúde clínicos? Vocês trabalham clinicamente com algum paciente? Levantem os cartões.
alguns de vocês. Se eu disser que eu estava entrando em trabalho de parto, quantos de vocês estariam dispostos a fazer o meu parto aqui? Confortavelmente. Não, né? Nem tantos. Então, como o Paul disse, algumas pessoas se especializam em coisas diferentes. Muitas pessoas podem ajudar no meu parto. Mas talvez seja melhor escolher um obstetra aqui na sala para fazer o meu parto ou a parteira. Então, os dados, se eles não atenderem às suposições, há testes não paramétricos para ser feitos, mas ainda há suposições que são muito semelhantes a muitos dos testes paramétricos. A gente fala um pouco sobre isso no livro Textos. Intervalos de confiança. Você tem que ter alguma ideia de como interpretá-los e que mesmo que eles podem facilmente ser calculados pelo seu software, alguém deveria fazer uma análise tipo Bootstrap para vocês. Mas você começa a ter uma ideia do tamanho da diferença entre os dois grupos e para onde essa diferença está indo. Você deve ter alguma ideia se você vê um H e um zero, é uma hipótese nula, ou o H1, que é a hipótese alternativa, o nível alfa, o nível de significância, o que a gente quer dizer quando a gente fala que uma coisa é estatisticamente significativa, o que é um p-valor e o que é um intervalo de confiança. Agora eu vou falar um pouco sobre regressão e depois eu espero entrar em alguns testes diagnósticos, mas o Paul vai falar sobre isso novamente nos próximos dias. Então, resultados contínuos, a gente geralmente faz regressão linear, pode haver alguma variação nessa regressão linear. Resultados binários, aquela coisa sim ou não, a gente faz uma regressão logística. E há muitos tipos de outros tipos de regressão, mas essas são as primeiras que você aprende numa classe de bioestatística. Mas um aviso, eu falei sobre o beta, e agora o beta vai significar outra coisa. Quando eu era estatística e você vem conversar comigo sobre o seu estudo, eu começo já a pensar em grego. Quando a gente fala sobre um modelo, é isso que a gente vê na nossa cabeça, é o que a gente começa a escrever em papéis. Esse Y aqui é o resultado, ou desfecho, mas isso não é causal, embora esse é o nome, é o desfecho, é o resultado, parece que é causal, mas não é. Então, por que, o Y pode ser a pressão sistólica, por exemplo? O desfecho do meu estudo. Coeficiente, às vezes é escrito assim, ou é o beta, vai dizer para vocês a associação. Então, esses betas aqui mostram para você a associação com uma variável, uma covariável, e o seu desfecho Y. Então, o que são esses X? A gente começa a entrar em uma das variáveis de estratificação, algumas das variáveis que o Paul já comentou. E você pode... O seu tratamento tem que entrar no seu modelo, ou idade, ou gênero. E aí você pode colocar muitas coisas no seu modelo. E um estudo randomizado simples, muitas vezes, vai ser apenas o desfecho e o tratamento. Quando as pessoas perguntam sobre o tamanho da amostra, o problema é que se você tem muitas variáveis no modelo, você vai fazer uma coisa que a gente chama de superparametrização. É uma palavra grande para dizer que você não tem gente suficiente no seu estudo para fazer uma estimativa. Eu faço um superajuste do modelo. Então, vai uma série de artigos, dependendo da análise que você está fazendo, que te dirão, mais ou menos, quantas pessoas você precisa para que cada elemento daquele modelo funcione. Então, quanto mais variáveis no seu modelo, mais pessoas você precisará para que aquele modelo seja estável e você possa acreditar nos resultados extraídos a partir dessa matemática toda que a gente faz. Então, é muita coisa que a gente precisa tentar pensar, não só no desenho do estudo, não só se vocês têm gente suficiente para responder a sua pergunta, mas também se a gente pode fazer os testes estatísticos que eu preciso ou se eu preciso aumentar o tamanho da amostra para conseguir fazer a estatística que eu preciso.
Porque se você fizer um estudo e você não conseguir confiar nos resultados objetivos, para que você foi fazer esse estudo? Por que você escolheu essas pessoas em risco, mesmo que pequeno risco? Por que você gastou tanto tempo e recurso nesse estudo? Você precisa pensar nessas coisas, porque é um tipo de ética diferente do que a gente ouve falar. A Christine já falou sobre isso, e é muito importante. Então, lembrem-se, tudo tem um impacto na análise estatística, mas eu só posso lidar com um tanto. Regressão linear. Você tem o beta aqui, a intercepção, outros betas são chamados de slopes, e eu faço isso porque vocês têm aqui o teste de hipótese. Então, vamos ver um beta, vamos ver alguns uns p-valores, vamos ver intervalos de confiança. E o teste de hipótese supõe que esse beta 1 é igual a zero, debaixo do nulo, e sob a alternativa de que não é igual a zero. É isso que vocês vão ver no resultado. Então, existe um nível de importância aqui. Independência. Quando você tem a regressão linear básica ou a nova, que é a análise de variância, ela supõe que toda observação é independente. Então, quando você realiza os ensaios randomizados por grupo, você randomiza as escolas e você faz medidas de todos os estudantes em cada local, todos os alunos não são independentes. Você não pode usar a regressão linear simples, você tem que utilizar um modelo hierárquico. Algumas vezes eu tendo a utilizar o modelo misto linear, mas temos que utilizar um tipo de modelo que vai levar em consideração o grupo, o agrupamento, o cluster. Eu tenho outro estudo em que nós fizemos biópsias do esôfago da garganta e algumas vezes nós tiramos 5 ou 6 biópsias por pessoa. Eu não posso tratar essas biópsias como sendo independentes, porque as biópsias dentro de uma pessoa são mais semelhantes entre si do que as biópsias entre pessoas diferentes. Então, tem que levar isso em consideração. Eu tenho que utilizar um modelo maior, mais impressionante, que vai levar tudo isso em consideração. A variância igual. Eu suponho que a variância entre os dois grupos seja semelhante. E você pode violar essa regra, não muito, mas pode. E normalidade. Você fala que você tem termos de erro normalmente distribuídos com variância constante. Normalmente, há formas de lidar com isso se você violar essa regra, mas a regra de independência você não pode. Você tem que partir para um modelo diferente. Posso ter mais do que uma covariável? Sim. Eu posso colocar pressão sanguínea sistólica, abuso de substâncias, homem, se for randomizado entre mulheres e homens, idade. Eu posso ter 20 covariáveis se eu quiser, mas esse beta 1 me fala a associação entre os de drogas e a pressão sanguínea sistólica. Isso eu quero saber. Então eu posso verificar a diferença média da pressão sistólica entre os grupos de droga e controle, e idade e sexo. E eu tenho o beta para poder interpretar isso. Normalmente, vamos ver todos esses testes. Vamos ver o beta, esse coeficiente com p-valores. Vamos ver um teste F para o modelo inteiro, vamos ver todas essas outras estatísticas, e se você quiser entender, você tem que fazer muitas aulas. Se você tiver múltiplas medições, vamos supor que eu tenha medido uma coisa na linha de base 3 meses e 6 meses depois. Temos que utilizar um outro modelo. Não utilize medidas repetidas na nova. Nós ensinávamos isso porque é simples, você pode calcular. Eu já calculei no envelope. Entretanto, existem muitas suposições que nos testes humanos são quase sempre violados, e são suposições, as hipóteses bastante restritas que vão te levar à inferência errada. Você deve utilizar modelo misto, equações de estimativa generalizada, há outras formas de fazer isso, mas não utilize medidas repetidas à nova. Ache um estatístico que possa te ajudar a definir o que fazer. Também vou falar por que não utilizar correlação. Lembram que do beta, se
eu podia dizer que o último modelo dissesse que se a pessoa tem 50 e faz 60 anos, qual o impacto na pressão sistólica? Eu posso dizer, na média, qual é o impacto. A correlação, tudo que eu posso fazer é te dizer que elas são fortemente ou moderadamente ou nada correlacionadas. E também é fácil, com um grande tamanho de amostra, ver um pequeno p-valor com uma correção insignificante. Não há nada nem perto de ser significativamente diferente. Não utilize correlação, utilize apenas regressão. Normalmente, eu confesso que há estudos nas publicações de nutrição com o meu nome que tem os coeficientes de regressão parcial e correlação parcial, porque o nutricionista pede que você utilize correlação se você quiser publicar, e eu precisava publicar. Então, ele tentou apresentar da forma que eu queria apresentar, então agradeço a ele por isso. E geralmente o valor de correlação é maior do que o valor absoluto de 0.8, ou às vezes 0.7. Nunca acredite num p-valor de um teste de correlação. Você precisa que o p-valor seja significativo e ver uma correlação significativa na estimação pontual. E com relação ao coeficiente de regressão, eles são mais significativos. E com relação aos erros, as ômicas são onde você começa a ver esse tipo de erro, que é bastante pequeno, porque as pessoas têm medo nos estudos de perder aquilo que é realmente importante. Será que as amostras vão ser examinadas de novo em algum lugar? Essa é uma preocupação. Eles não querem deixar passar alguma coisa, então tem erros de tipo 2 muito pequenos. Os falsos positivos são um problema porque você perde recursos e você chega em beco sem saída. Então, algumas vezes você está tentando seguir mais beco sem saída do que outros, e você pode tolerar alguns dos meus estudos preliminares, fase 2. Eu tinha um número tipo 1 de 0.1, e quando eu sentei ou a consultoria de monitoramento de dados, e vamos falar sobre isso depois e também na quinta-feira, quando nós fazemos isso, quando eu examino os endpoints de segurança, eu tendo a utilizar um tipo 1 de 0.1. E a razão é porque eu prefiro ter um falso positivo do que não me aprofundar em alguma coisa que pode realmente ser um problema. Mas, novamente, você tem que pensar sobre isso. Onde é que está a evidência? Vai ser a última vez que você vai realizar um estudo? Quais são as implicações sobre a ciência? Qual é a implicação sobre a saúde pública? Qual é a implicação para o tratamento de saúde e política? Quando a gente fala da palestra do Dr. Nemesis, vocês vão ver que às vezes o único estudo, que pode até nem ser um estudo bom, pode mudar a forma como nós praticamos medicina no mundo todo. E isso pode ser um problema. Você tem que pensar fora do seu laboratório. Você tem que pensar no grupo mais amplo em geral. Se for um falso negativo, se for um falso positivo, porque você tem que pensar sobre isso antes de você iniciar sua pesquisa. E isso vai nortear o tamanho da amostra, vai nortear também o seu planejamento. Essas respostas, então, vão te guiar. Eu uso muito 0.05 como erro tipo 1, mas, na verdade, você volta para os estudos que eu fiz. Quando eu fiz estudo de hormônios, com 38 diferentes hormônios, o meu alfa estava no 0.001. E eu testei em relação a isso. Eu escolhi diferentes valores de alfa para cada um dos estudos que eu fiz, porque as respostas a essas perguntas eram diferentes, e você tem que se lembrar disso. Então, um lugar onde você tem que pensar mais fora da caixa também é no teste diagnóstico. Um pouco de terminologia aqui, nós sabemos o que é falso positivo, falso negativo. Valor preditivo positivo é a probabilidade de que a sua doença vai receber um resultado de teste positivo. Vamos dizer que eu faço xixi no teste de gravidez, e o que ele me diz é que eu estou grávida. Qual é a probabilidade de realmente eu estar grávida? Nós nos importamos com o valor preditivo positivo porque há médicos e pessoas que também vão receber o diagnóstico e essa resposta do teste. Eles só sabem o que o teste diz. Eu não sei se eu estou realmente grávida ou não. Eu só sei o que o teste me falou. O valor preditivo negativo é a probabilidade de eu não estar com a doença dado o resultado negativo do teste. Então, quando eu olhar para o teste de gravidez e ele falar, não está grávida, qual é a probabilidade de que eu não estou grávida? É isso que vocês têm que pensar. Se eu der um teste de HIV e falar, você não tem HIV?
Qual é a probabilidade do teste estar certo? É disso que a gente vai falar. Então, esses valores preditivos dependem da prevalência da doença. Pensem nisso. Alguém provavelmente não vai fazer um teste de gravidez. Bom, o seu estudo pode exigir que as pessoas façam um teste de gravidez, mas, em geral, eu não vou fazer um teste de gravidez fora do estudo, a menos que eu ache que eu possa estar grávida. Então, a prevalência de estar grávida nesse caso é muito mais alta do que se eu só fizesse cada mulher aqui fazer xixi no palitinho de teste de gravidez. Sensibilidade, especificidade. A sensibilidade é o quão bom o teste é em identificar corretamente as pessoas que estão doentes. Pode ser 100%. Se eu disser que todo mundo aqui está grávida, eu definitivamente teria 100% de sensibilidade. Seria estúpido, mas seria 100%. Eu posso dizer, todo mundo está gripado. Meu teste tem 100% de sensibilidade, exceto que tem especificidade muito ruim. Especificidade é o quão bom o teste é em identificar as pessoas que estão bem. Se eu disser para vocês que vocês estão todas grávidas, não me ajuda a descobrir quem é que não está grávida. Esse é um exemplo clássico. Eu, o site não está mostrado corretamente aqui. O exemplo clássico aqui é Western versus ELISA, quando eles começaram a utilizar o ELISA para teste HIV. A Universidade de South Carolina utilizou esse exemplo, mas, na verdade, o US Center for Disease Control and Prevention e eles queriam a informação com Rapid Test e chegaram a um exemplo muito semelhante, é bastante popular. Eu tenho 1 milhão de pessoas. O ELISA, vocês viram esse teste? Eu nunca vi nenhum teste diagnóstico que tivesse esse resultado. 99,9% de sensibilidade, 99,9% de especificidade. Vocês acham que esse teste é lindo? 1% de prevalência de infecção. Significa que se eu utilizar o Western Blot, que é o padrão ouro, eu tenho 10 mil positivos no meu teste HIV. Se eu fizer o ELISA, eu vou ter 10 falsos negativos. Esse 1% de prevalência, entretanto, eu também tenho 990 falsos positivos. Então, dessas pessoas, eu confirmei, eu digo para elas que elas estão infectadas com HIV quando elas não estão. O problema é, olhando para as porcentagens, você fala, bom, é só 0,1%, não é tão grande assim. Só que essas 990 pessoas que perderam os empregos porque você disse que elas são positivas e estão com estigma em cima delas, você tem que pensar nas implicações do que pode, às vezes, parecer um número pequeno. Qual é o valor absoluto? Não é só a porcentagem ou a razão, o valor positivo preditivo. Na verdade, foi muito bom, 91%, mas 1% de prevalência pode não ser exatamente o que você vê na sua população. Ou se você quiser fazer a matemática, está aqui a matemática, tá? Em algumas populações era 0,1% de prevalência, então tinha um falso negativo com ELISA, 999 falsos positivos com ELISA. O meu valor preditivo positivo agora é 50%. Então, se eu vejo um teste negativo, o valor preditivo negativo, na verdade, é muito, muito bom. Se você é negativo, você é negativo para HIV, tá? Eu tenho quase 100% de certeza disso, mas se você der positivo nesse teste. Bom, 50% de chance de você ser positivo. Então, é aí que você tem que ser criativo nas suas intervenções. O que você faz é dividir a amostragem. O que eles dizem é, ok, todo mundo que é negativo é negativo. Se você der positivo, então vá para o Western Block, todos. Então, agora a gente não faz o Western em todo mundo, mas eu faço só naqueles que são positivos e não digam para eles que eles são positivos, a menos que vocês tenham certeza com o teste Western. Então, esse é o problema que aparece, é que a prevalência importa. Os números parecem bons quando você tem alta prevalência. Você vai fazer teste numa clínica de doenças sexualmente transmissíveis com uma população de alto risco, o teste é ótimo. Mas se você tem baixa prevalência, mesmo com alta sensibilidade e especificidade, você não vai ter um valor preditivo positivo muito bom, não. Então, quando nós começamos a recalcular nos Estados Unidos, o grupo de doadores
portadoras femininas nos Estados Unidos, a prevalência de HIV era 0,01%. E você vê um teste positivo lá, você pode ignorar. Ou não, o que você faz é que você faz um teste extra. Então, algumas vezes, as suas intervenções, o seu teste diagnóstico vai ser uma abordagem em passos. É isso que você faz também com a sua teste de hipóteses. A gente vai falar sobre isso depois. É essa abordagem fracionada. Tudo bem. Então, se você tem 10% de prevalência, 99% de valor positivo preditivo. Ótimo. A prevalência importa. Então, os valores preditivos, negativos e positivos, você pode falar, doutora Johnson, por que eu não vejo em tudo que é lugar? Por que todo mundo não fala sobre sensibilidade e especificidade? Porque você precisa de bons dados da coorte, que vocês saibam que tenham sido amostrados bem. E isso é muito difícil de fazer, especialmente de que onde você vai utilizar esse teste de HIV? Você vai usar em diversos lugares diferentes, com diversas prevalências diferentes. Então, algumas vezes nós tentamos estimar os valores positivos e negativos preditivos dos estudos de caso controlado, que geralmente são utilizados no desenvolvimento de biomarcadores diagnósticos, porque você diagnosticou eles, foi assim que você determinou como é que eles funcionam, e aí você faz um desenvolvimento adicional dessa forma. Mas as fórmulas são muito difíceis e você tem que ter uma estimação de prevalência de algum lugar. Você tem que ter certeza absoluta de que essa é a correta. Um outro pequeno elemento que eu vejo também ser confundido é que as pessoas acham que elas veem uma forte associação entre variáveis, veem também uma alta probabilidade, a razão de probabilidade, tem um bom teste diagnóstico, tem um bom preditor de estar num grupo, e isso está errado. Você precisa de separação. Eu posso ter fortes associações e não conseguir diferenciar entre grupos. Então você precisa começar a examinar coisas como ROC ou as características, as curvas de característica de operador receptor, para conseguir adquirir essa habilidade. Eu sempre lembro que a análise vai seguir o desenho. Eu sempre digo isso repetidas vezes porque é muito importante. As suas perguntas norteiam todo o resto que é feito. Mas se você tomar um passo errado em qualquer lugar aqui, você tem um problema. Então é nesse ponto que eu posso aceitar perguntas ou nós podemos passar adiante. Eu posso dar a vocês perguntas que possam ser semelhantes às questões do exame. Então, levante o cartão se o que você quer fazer é fazer perguntas para mim. Levanta o cartão. Quem quer fazer perguntas para mim? Agora, levanta o cartão se você quer que eu faça perguntas para vocês. All right, Paul, I counted it that I get to ask the questions. Contei, então eu vou fazer as perguntas, não é isso, Paul? Tá certo? Então tá bom, vamos lá. So back to my glycemic index trial. Eu vou voltar para o estudo de índice glicêmico. So I've got my pregnant ladies. All right, before I make a mess, eu tenho as minhas gestantes. And if you look towards the end of your notes, se vocês olharem no finalzinho das suas notas, vocês têm essas perguntas também ali. Então, vocês podem começar a tomar notas, vocês mesmos. Primeira pergunta. O peso dos nascituros. Levante o seu cartão se isso é uma variável contínua. That is correct. Birth weight of infants is a continuous variable. O peso corporal do nascituro é uma variável contínua. Levante o cartão se a incidência de macrosomia nos neonatos é uma variável contínua. Somebody yell out. Alguém grita. What's another type of variable? Let's see. Is it a categorical? Um outro tipo de variável é categórica? Is it a binary variable? É uma binária? Yes, it is a binary variable. Sim, binária. Okay, a little bit more information about this study. Um pouco mais de informação sobre esse estudo. Eles fizeram o que se chama o teste T independente das amostras no desfecho primário de peso corporal. O teste T é um teste comum usado em estudos randomizados, que também é usado em não randomizados, mas eu não recomendo devido aos fatores de confundimento que você não pode incluir nenhuma outra variável. Você tem dois grupos e um resultado, um desfecho
desfecho contínuo. Se você não tiver isso, você precisa fazer uma regressão linear. Então, eles fizeram o teste T do peso corporal, usando um teste de hipótese bilateral, bicaudal, porque a gente não sabia se seria maior ou menor do que um determinado valor. Então, esse teste bilateral permitiu você ver o nível crítico de significância, que era 0,05, e é um estudo de superioridade. Então, a gente já vai fazer a pergunta fácil agora. Eu vou dizer para vocês, quando a gente comparou a porcentagem de neonatos com macrosomia, nesse caso eles definiram com um peso maior do que 4 quilos, 4 mil gramas, 51% em cada grupo, nos dois grupos de intervenção, você via aqui. Então, um p-valor de 0,88. Então, vamos agora ver os dados contínuos. Se você estiver interessado, leia um artigo e a discussão, porque não foi um estudo perfeito. Há muitas lições que a gente aprende assim. Eles fizeram uma análise por protocolo, então eles não analisaram todas as mulheres que foram randomizadas. Elas foram randomizadas no início da gravidez. Então você pode ter abortos espontâneos, ou você tem perda de segmento. Como que você lida com os prematuros, por exemplo, em 28 semanas? O que que você... Como você usa esse cutoff de 4 mil gramas? Isso você inclui no seu desenho. Você tem que decidir isso na fase de desenho. Agora a gente vai seguir os dados no artigo. A gente tem um peso corporal, aqui o grupo com a dieta de baixo índice glicêmico, a média é 4.034 gramas, intervalo de confiança daqui, ó, vai daqui até aqui. O grupo controle, o peso médio foi 4.006 e o intervalo de confiança 3.956 e 4.056. Esses intervalos de confiança, levantem seu cartão, eles se sobrepõem? Gestational weight gain. Ganho de peso gestacional, a média no grupo de baixo índice glicêmico, 12,2, indo de 11,8 a 12,6. Isso é o quanto a mãe ganhou de peso. E no grupo controle você tem 13,7, e um intervalo de confiança de 13,2 a 14,2. Esses intervalos de confiança se sobrepõem? Não. Então, o que eu posso dizer sobre a significância estatística desses grupos? Vamos começar aqui. O grupo de peso corporal. Aqui estão os números. Eu posso dizer que a diferença de peso corporal entre os grupos de tratamento não foi significante no nível de 5% devido aos dados contínuos, porque o intervalo de confiança de 95% entre os dois grupos se sobrepunha. Levante o seu cartão se você acha que eu posso dizer com esses dados que não há significância estatística aqui. Levante o seu cartão se você acha que com esses dados ainda não é possível definitivamente que não há significância estatística. Vocês entenderam isso. Eu não posso dizer nada ainda porque eu preciso fazer o intervalo de confiança da diferença. Porque quando os intervalos de confiança se sobrepõem, eu não sei. Neste caso, de fato, não era significativo, mas nesse caso aqui, a diferença média era de 28,6 gramas. Eles falaram, eles achavam que seria cerca de 100 na hora de calcular o poder do estudo. O intervalo de 95% vai de menos 45,6 a 102,8. O valor P, o P-valor é 0,449. Então, a ausência de... Então, se eu fizesse esse estudo em outro estudo, eu poderia ver resultados diferentes em vários estudos. Então, a ausência de evidência não é evidência de ausência. Então, quando a gente vê que isso foi feito em um hospital em Dublin, na maternidade, e agora a gente vai falar sobre o ganho
de peso gestacional. Levante seu cartão se você acha que a diferença de peso gestacional foi, a diferença foi significativa no nível de 5% porque o intervalo de confiança de 95% entre os dois grupos não se sobrepõe. Sim, então a diferença aqui entre os dois grupos é estatisticamente significativa. Levante, sim, levante a mão. Sim, é isso aí. Quando você não tem a sobreposição dos intervalos de confiança, a gente não sugere que você faça isso, mas você pode dizer que há significância estatística. Mas eu fiz a matemática, o cálculo todo, e aqui vocês veem. É isso que você tem que, que relatar, é o intervalo de confiança da diferença. Agora a gente vai se concentrar no pequeno intervalo de confiança para o ganho de peso gestacional para pessoas no grupo de baixo índice glicêmico. Como interpretar 11,8 até 12,6? A gente vai acompanhar o A, B, C, D, essas declarações separadamente. Qual dessas afirmações melhor, não perfeita, mas melhor descreve a informação fornecida por um intervalo de confiança de 95%. Não votem ainda, votem no final. 95% dos participantes da amostra no grupo da dieta atingiram um ganho de peso entre 11,8 e 12,6 quilos. É isso que esse intervalo de confiança diz. Vamos fazer um de cada vez. É isso que o intervalo de confiança diz? Levante sua mão se você acha que sim. A. The answer is no. Não. A resposta é não. O intervalo de confiança não diz nada sobre onde 95% dos participantes da amostra ficam no gráfico. Ele tenta extrapolar para a população. Então, vamos ver a resposta B. 95% da população atingiria um ganho de peso entre 11,8 quilos e 12,6 quilos se eles recebessem a dieta de baixo índice glicêmico. Vocês acham que sim? Levantem o cartão. Também é falso. Mais uma vez, eu não sei o que vai acontecer com 95% das pessoas. C. Existe uma probabilidade de 0,95 de que a ganho médio de peso gestacional na população fique entre 11,8 e 12,6 quilos. Se você acha que é verdadeiro, levante o seu cartão. Vocês estão certos. O intervalo de confiança de 95% para uma média tenta nos dizer a probabilidade de onde a população, a média da população, deve ficar. Eu não estou falando que é a interpretação correta. Na verdade, várias cartas foram enviadas para a BMJ sobre essa discussão. Por isso que eu descrevi que melhor descreve. E quanto à opção B? Há uma probabilidade de 0,95 de que a média de ganho de peso da amostra no grupo da dieta estivesse entre 11,8 e 12,6. Vocês já sabem, isso aqui é falso. Então C é a melhor resposta. Isso é muito difícil, muito, muito difícil. As pessoas cometem esses erros o tempo todo. A gente tem, acho que, 2 minutos. Eu tenho algumas outras sobre p-valor. Qual das declarações abaixo são verdadeiras, se houver? Eu devo dizer, na sua prova, só haverá uma resposta correta para cada pergunta. Mas aqui pode ter mais de uma resposta correta. Verdadeira. Qual é verdadeira? O p-valor é uma declaração direta sobre o tamanho da diferença entre os grupos quanto ao ganho corporal gestacional médio. Vocês acham que isso é verdadeiro? Perfeito. Falso. B. The p-value provides a direct statement
é uma declaração direta sobre as direções das diferenças entre os grupos no que tange a média de ganho de peso gestacional. Again, brilliant. Muito bem. False. Falso. C, the p-value provides a dichotomous test of significance. É um teste dicotômico de significância da hipótese estatística. Raise your card if that's Quem true. Acha que isso é verdade? The few brave souls who raised their os corajosos cards, que levantaram os cartões de vocês também true. São brilhantes, a é verdade. Is a o p-valor é um teste dicotômico, porque você compara o p-valor com o valor alfa e você sabe estatisticamente yes, significativo no. sim ou não. D, the 95% D, o intervalo de confiança de 95% é um teste dicotômico de significância da hipótese estatística. Eu, o intervalo de confiança nesse caso da diferença média é um teste dicotômico da significância. Então, já fiz o intervalo de confiança certo. Vocês acham que é verdadeiro? Levante o cartão. É verdadeiro, contanto que seja o intervalo de confiança da média, da diferença média, da média dos pesos. O D é correto. Então, a parte do p-valor acho que é a mais difícil. Vamos fazer mais uma e vamos para o almoço. Qual das seguintes afirmações é verdadeira? A hipótese alternativa informa que na população amostrada o tratamento com a dieta de baixo índice glicêmico é inferior ou superior ao placebo no que diz respeito ao desfecho secundário de ganho gestacional, ganho de peso gestacional. É? Quem concorda? This is true. É verdadeiro. É uma hipótese bilateral. Então, o tratamento com a dieta pode ser inferior ou superior ao placebo no desfecho secundário. A hipótese alternativa é uma hipótese bilateral. Quanto ao B, pode-se inferir que a hipótese nula não era verdadeira. Isso é verdadeiro ou falso, essa declaração? Verdadeira, levantem os cartões. Isso é falso, exatamente. Você nunca pode inferir que uma hipótese nula ou alternativa é verdadeira. Nunca diga que é verdadeira, nem que não é verdadeira. Você rejeita ou não rejeita. Você nunca diz uma coisa verdadeira ou não. Você está analisando o nível de evidência da sua amostra a partir do seu estudo. E a gente pode ter outras perguntas. Perguntas, mas é a hora do almoço, vamos voltar daqui a uma hora. Se você decidir que quer fazer perguntas, se você não quer mais ouvir as minhas perguntas, é só me avisar, escreve no cartão, entregam para a gente, que a gente pode incluí-los na apresentação.